Olá, alunos mackenzistas! Será um prazer tê-los de volta no campus. Mas fiquem tranquilos se vocês ainda não se sentem seguros de vir à universidade. Nós instalamos câmeras em todas as salas de aulas para que vocês possam acompanhar o curso tanto remotamente como presencialmente. Nós também dividimos os alunos em dois grupos. Isso faz com que a volta seja escalonada, permitindo que nem se ultrapasse o número de alunos por sala de aula e evitando qualquer tipo de aglomeração. Fiquem só atentos ao seu e-mail para saberem que dias vocês podem vir ao campus. Além disso, eu recomendo que vocês leiam a Instrução Normativa número 100, que dá todos os detalhes desse retorno. Podem ficar seguros de que nós nos preparamos para esta volta. Venham com tranquilidade. Thank you.